começando mais um Antenados na Geral para todo o Brasil na tela da Boas Novas. É muito bom ter a sua companhia e a sua audiência no programa de hoje e você também pode assistir o nosso programa pela internet. Acesse www.boasnovas.tv para você assistir no seu computador, no tablet. Também pode baixar o aplicativo da Rede Boas Novas para iOS, para Android. Aí você assiste todos os outros programas do Antenados na Geral. Hoje a gente vai falar sobre um assunto que no dia a dia da igreja todo mundo conhece. A gente tem um evangeliquez que a gente chama de deserto, é do vale. Tá no deserto, crente? Meu irmão, se tu faz essa pergunta na igreja, dá até medo. Eu falo, Jesus, tá todo mundo no deserto aqui? Deserto é quando você está passando alguma dificuldade, alguma batalha. Mas por que isso acontece? Na Bíblia nós vemos vários exemplos de pessoas que onde, às vezes, até Deus colocou eles para ensinar uma lição ou para se comunicar com eles. Mas às vezes a gente entra em deserto também, não é porque Deus coloca a gente, não, é porque nós nos colocamos ali. Às vezes porque Satanás também bota uma pedra de tropeço no nosso caminho. E às vezes a gente fala, poxa, estou nesse deserto, Deus me colocou, mas às vezes nós mesmos podemos sair no deserto porque é um erro que nós cometemos, alguma situação na qual nós nos colocamos. Então a gente vai falar um pouco sobre deserto. O que é esse deserto, essa dificuldade? Quem coloca a gente lá e quem tira a gente de lá? E o que nós podemos aprender em todo esse processo? É o que nós vamos debater hoje aqui no Antenados na Geral com ele, que é pastor da Primeira Igreja Batista em Jardim Terra Firme. Pastor Adilson Batista, bem-vindo, pastor, ao Antenados na Geral. Obrigado, pastor André, é uma honra, um prazer estar aqui de novo, conhecendo dois pastores aqui hoje, né? Pela primeira vez que a gente está se encontrando aqui. É uma honra muito grande. É, quero mandar um abraço também para o meu pastor presidente, Pedro Rodrigues, para todo mundo lá da Igreja Batista Jardim Terra Firme, que é fã do seu programa e maravilha, de você. Maravilha. Pessoal da igreja, ó, quando for lá, manda um abraço para o André. Tá dado um abraço. Deus continue. Obrigado, abençoando, né, esse programa, que tem sido um instrumento de bênçãos na vida de milhões de pessoas que estão ao alcance, né, desta grande audiência. Eu não tenho dúvida, viu, André, de que esse programa, esse tema, melhor dizendo, esse tema de hoje vai ser um tema realmente impactante, porque é aquilo que as pessoas estão muitas vezes passando, como você acabou de dizer, e elas estão querendo aprender, não é, alguma coisa, como sair disso. Principalmente, eu acredito que Deus vai nos usar para aprender muita coisa hoje aqui. Bem-vindo, pastor Adilson, também receba ele, que é pastor auxiliar da Igreja Assembleia de Deus, Casa e Família, em Volta Redonda, pastor Maxwell Waite. Pastor, bem-vindo, Antenados na Geral. Obrigado, muito bom estar aqui com vocês aqui de novo, espero contribuir com esse programa, que é um tema muito sugestivo e que seja a resposta para a vida de quem está ouvindo a gente, e alcançar e ser a resposta para quem está precisando ouvir direções sobre isso. Obrigado, pastor. Também recebo ele, que é pastor na Assembleia de Deus em Campo Grande, pastor Bruno Fernandes, meu amigo. Bem-vindo ao Antenados na Geral mais uma vez. Para mim é uma alegria sempre estar aqui no debate do Antenados na Geral, e hoje esse debate vai ter mais um tom de papo, né, de conversa, porque é deserto, é algo que a gente passa, é algo que a gente tem medo, na verdade, é algo que a gente foge. É algo extremamente interessante. Com certeza, quem está vendo esse debate aí, esse programa, está passando por deserto, vai receber muita direção, muita palavra de Deus acerca de deserto. Com certeza, alguém desses milhares que estão ouvindo aí estão passando pelo deserto. Com certeza, tem alguém aí do outro lado que está passando pelo deserto, e eu espero que seja bênção para essa pessoa e ela possa ser esclarecida a respeito do que é, de como sair, por que entrar, respeito de tudo acerca do deserto. E é sempre bom estar aqui contigo, conhecer os demais, conhecer sempre um companheiro novo aqui, esse debate que é tão espiritual, que Deus possa abençoar Boas Novas, abençoar a sua vida aí e toda essa rede em nome de Jesus. Obrigado, pastor Bruno. Você pode participar conosco durante o programa, vamos colocar na sua tela os contatos para você interagir com o Antenados na Geral, fazer uma pergunta, tirar qualquer tipo de dúvida. Pastor, deixa eu iniciar essa questão que a gente fala deserto, e é o nosso evangeliquez mesmo. É, tá no deserto, crente, tá no vale, tá no... Mas sabe o que é interessante? A gente tira isso da Bíblia, né? A gente pega o povo de Israel, 40 anos no deserto. Mas é interessante, toda vez que a Bíblia nos faz pensar que alguém está no deserto ou num vale, o cara realmente está. Eu não estou falando de, ai, quebrei a unha, ai, às vezes, poxa, meu carro arranhou, que deserto, ó, Deus, que prova. Nós hoje temos a ideia que deserto é uma dificuldadezinha qualquer. Portanto, que você às vezes chega em uma igreja e fala, quem está no deserto? Está todo mundo. Eu chego, mas por quê? Rapaz, que eu comprei um carro zero, importado, não estou conseguindo pagar as parcelas. Ô, deserto. Eu queria só, às vezes, tentar definir deserto, porque a gente simplifica, fala, ah, qualquer dificuldade é deserto. Gente, deserto, se a gente for ver quem passou por deserto na Bíblia, deserto é, mesmo, é fome, é dificuldade.
dificuldade, a perseguição extrema. O que vocês entendem por isso? Porque hoje tudo é deserto. Estou no deserto. Por quê? Ah, porque eu não estou conseguindo comprar um iPhone novo, pastor. É um deserto. Esse desertinho meia tigela, né? A gente tem que saber separar o que é uma luta do que é um deserto. Exato. Porque o deserto é um lugar de extremos. O lugar é um deserto que de dia é extremo calor, de noite é extremo frio. Deserto é lugar de solidão. Deserto é lugar sem recurso. Eita. Deserto é um lugar onde você não vê nada para poder tirar algo para o seu benefício. Então, acho que quem está passando pelo deserto é quem está extremamente só, vivendo um extremo de luta muito grande. Quem está passando por deserto é quem olha em redor e não vê ajuda, não vê solução, não vê nada. Mas tem muita coisa boa para a gente falar de deserto aí. Tem muita gente vivendo no deserto. Eu me recordo de um amigo, que ele foi em uma determinada vigília, né? E vigília dá cada coisa, que é uma benção. E aí, de repente, deram uma palavra para um irmão falar de vigília. Aí ele leu um texto de Oséias e disse, e o texto dizia que, dizia lá no livro do profeta Oséias, e te atrairei ao deserto, te falarei ao coração. Aí o irmão começou a pregar, dar uma palavra e falou assim: irmão, eu vou falar de algo que eu sou perito. Eu sou perito em deserto. Desde que Deus me chamou. Nômade, quase. Desde que Deus me chamou, eu tô nesse negócio de deserto. É muito ruim. Então, ou ele tá tendo atitudes erradas, porque a gente tem que olhar para o deserto na Bíblia. O deserto mais expressivo que a gente tem na Bíblia é aquele que o povo enfrentou quando saiu do Egito. Exato. Porque quando o povo está migrando do Egito, para sair do Egito, tinham dois caminhos: pela terra dos filisteus e pelo mar vermelho, pelo deserto do Sinai. Deus leva o povo pelo mar e pelo deserto. Por que que Deus leva o povo pelo deserto? Porque Deus queria ensinar algumas lições ao povo. Então, acho que o que o telespectador tem que ter em mente é que esse deserto que ele está, se Deus o levou, com certeza vai ser de muito aprendizado. Porque eu também aprendo que talvez os maiores milagres de Deus para o povo de Israel foram no deserto. Foi no deserto que caiu maná, foi no deserto que a água surgiu da rocha, foi no deserto que Deus mandou as codornizes, foi no deserto que de dia, para proteger do calor, tinha uma nuvem, de noite tinha uma coluna de fogo para proteger do frio. Então o deserto é um lugar para onde Deus nos leva, para Deus nos provar. Foi no deserto que ele limpou o povo, que ele melhorou o povo. E tem alguns detalhes desse deserto aí que o povo passou antes de chegar em Canaã, na Terra Prometida, que o deserto Deus não tinha projetado para durar tanto. A inconsequência, a inconstância, a desobediência, a incredulidade do povo fez o povo, que era para passar mais ou menos 40 dias, que é a travessia do deserto ali. Hoje atravessa-se em 4 horas de carro. Mas naquela época, 40 dias, 50 dias andando, durou 40 anos. Então tem gente, eu volto a essa palavra que uma pessoa deu na vigília, que está sendo perito em deserto. Não tá é porque de Deus ficar, quer colocar, né, ele. É porque ele não toma as atitudes certas para sair. E aqui, se os companheiros não entrarem, eu vou pregar sobre deserto. É, Jesus! Eu tiro a oferta. Mas eu achei fenomenal a questão que o pastor Bruno entrou aqui. Não tem como... Rapaz, falar de... pastor gosta de pregar de deserto. Não tem como. Estou até com medo do programa levar 3 horas aqui. Mas é interessante que ele falou o seguinte: é um local onde não tem recursos. É bom a gente lembrar disso, porque quando Deus leva a gente, é para ele mostrar que, olha, quem te tira disso aqui sou eu. Porque não tem o que o cara fazer, o amigo, o pai. Não tem para que ele pedir ajuda, não, recurso. Humanamente que vai tirar falando, situação. Ninguém não sai existe. Do deserto sozinho. Por isso que eu, às vezes eu falo, não tente aumentar o seu problema, quer dizer, ah, eu não estou conseguindo pagar a prestação, mas que deserto, meu irmão, só lá e pagar, pronto, trabalha, não bota Deus, às vezes, em algumas situações, que você se colocou, a gente que se coloca enrascado, fala, Deus, por que me colocaste aqui, não sei o quê, a gente tem isso, né, pastor Hilton? Adilson, é uma questão de escolha, né? Você não pode comprar um carro porque não fez um orçamento da sua vida, das suas finanças, e aí comprou, colocou o chapéu num lugar maior do que a mão pudesse alcançar, e aí joga a responsabilidade em Deus. Isso aí não tem nada a ver, não. Então, como o pastor Bruno falou aqui, eu concordo e digo assim, hoje eu vejo muita gente pregando sobre deserto, muita gente falando de deserto na vida, na igreja, porque gosta do deserto. É lamentável, mas tem muito crente que gosta que da posição aprende de apanhando. Vítima. Não, ele gosta da posição de vítima. Ele gosta de chegar na igreja e falar assim, olha, eu sou coitadinho, ai meu Deus, eu estou no deserto. Porque ele acha que assim ele vai atrair a atenção dos outros. Ele gosta de chegar na igreja e falar, oh, pastor André, eu estou pobre coitado. Porque é uma ânsia de atrair a atenção de alguém para ele. Não é? Quando, na verdade, a psicologia diz que é bem o contrário.
Você gostaria de ficar do lado de alguém que só vive reclamando, só vive murmurando, só vive maldizendo? Não, é uma coisa ruim que ninguém gosta. Mas isso é mal explicado. E as pessoas começam a falar, de dizer, para atrair a atenção dos outros em favor dele. Vou orar por você. Pobre coitadinho, mas deserto não é isso. Como o pastor já me antecedeu aqui, deserto é a escola, eu gosto de falar que deserto é a escola superior de Deus. Você passa por várias escolas, mas a escola superior onde você aprende mais é a escola superior de Deus, é lá no deserto. É lá que você aprende uma coisa que a gente não aprende aqui fora. Hoje nós temos um evangeliquez que só leva o povo a aprender a obter mais a provisão de Deus. No deserto a gente aprende diferente. A gente aprende a depender mais do provedor do que da provisão. É muito diferente. Às vezes isso não vira uma cultura. Eu já falei que a gente tem um linguajar todo específico e deserto está incluído em um dos termos desse nosso vocabulário. Às vezes não se torna uma cultura nossa também essa questão de... ou passamos ou estamos no deserto, a gente gosta de colocar para fora. Quando foi a última vez que você chegou, Pastor Bruno? E aí, tudo bem? O cara, rapaz, tudo bem, tá tudo lindo, tem tempo para minha família, olha, curti meus filhos. A última vez que eu fui para a igreja, apertei a mão de alguém, Pai do Senhor, tudo bem? O normal é, rapaz, estamos aí na luta, né? Deserto, luta, batalha. Eu acho criou-se que tem uma gente cultura que gosta de desse deserto. Ambiente. De complicação, de... Tem gente que gosta de passar prova, essa é a realidade. Eu fui pregar uma vez numa igreja, e aí o pastor lá tinha um acordo com um irmão da igreja, que era dono de um restaurante muito bacana. E aí o pastor levava todos os pregadores para jantarem nesse restaurante. Era uma festa. Aí eu preguei no segundo dia dessa festa, e o pastor, quando a gente estava indo a caminho do restaurante, ele virou para mim e falou assim, poxa, o pregador fulano de tal, eu trouxe ele aqui, e ele é tão humilde, né? Eu falei, muito humilde. Ele é gente boa, é homem de Deus. Aí o pastor falou comigo assim, eu fiz uma força e não consegui trazer ele no restaurante. Eu falei, por que ele estava de jejum? Aí ele disse, não, é que eu chamei ele, vamos lá, vamos comer uma picanha, você gosta do quê? Picanha, você quer um peixe, tem tudo lá. Aí o irmão dizia, pregador, não, pastor, gosta desse negócio aí, não, rapaz. Pastor, eu sou humilde, me dá uma coxinha mesmo, não quero dar trabalho. Não. Eu sou humilde, você não quero que dar que trabalho, é isso, pastor. Não precisa não. E foi uma luta, e eu acredito que tem gente que gosta de coisa boa. Que gosta, infelizmente. E tem gente que gosta de passar prova. Tem gente que gosta de desse ambiente, de necessidade. Dessa imagem de coitadinho. Dessa imagem de coitado, de falsa humildade. Porque isso não é humildade, isso é bobeira. Pelo reino, irmão, a gente gosta de uma picanha, mas pelo reino eu como até pedra se vier. Mas se eu tiver a opção de escolher, esses dias eu fui num lugar, eu tomei um refrigerante, que eu não posso falar o nome aqui porque a gente está na televisão, mas eu passei mal, era não sei o que, cola. Eu não sei qual era o nome do refrigerante direito e eu passei mal, mas eu bebi. Qualquer cola, qualquer cola. Qualquer cola. Eu passei mal, mas pelo reino a gente come. Agora, quando você tem a opção, quando você tem a oportunidade, você querer o pior, tem gente que está vivendo no deserto porque gosta de deserto. E aí cria essa cultura. Oi, aí, querido, pai, senhor, tudo bem? É, né, pastor, estamos na prova aí, muita luta, né, tá salgado o negócio. Meu Deus, vamos sair, vamos mudar um pouco essa cultura. A verdade também é que tem um negócio do deserto, né, cara? Deserto virou quase um negócio, né? Negócio do deserto. Virou. Tem gente que lucra com o deserto. É, eita tem, Deus. Tem a pessoa que lucra com o deserto, tem gente que lucra em cima de quem vive no deserto. Isso é outro problema. É. Já que a gente já chegou na denominação que deserto tá ligado à luta, tem gente que aproveita de viver de deserto. Eu me lembro de uma senhora, e é triste isso, é cruel que eu vou falar, mas aí recolheram as crianças dela, o tutelar, conselho tutelar. Aí a menina tinha uma ferida que nunca sarava. Aí foi descobrir que a ferida era o quê? Que a mãe ia lá, machucava a menina para botar ela para pedir na rua dinheiro. Aí todo mundo olhava, tadinha. Só que criaram um esquema de lucrar com tadinha. Eu conheço uma pessoa que a mãe morreu. Ela ficou melhor depois que a mãe morreu. Porque ela fala, minha mãe morreu, eu sou uma órfã. Você pode ajudar a órfã? Para que trabalhar se a mãe morreu? E tem gente que entra nesse lance. E tem o outro lado da gente também, da ideia da indústria, do mercado, de pregar deserto. Deserto por deserto. Falar, mano, você vai... Sete passos para sair do deserto. Oito passos. Vamos fazer o... Vamos subir deserto aqui. Pequeno, deserto pequeno, em oito passos a gente sai dele? Oito passos a gente sai dele. Então, essas loucuras, né?
que entraram, que pegou e que a gente vive. Até porque dentro dessa ideia do linguagem, do vocabulário de igreja, que a igreja tem mesmo, varão, varoa, é o vocabulário da igreja, terra, mistério, prova está ligada a vento, deserto. Só que você pode ver na Bíblia que todo mundo, deserto está muito ligado ao seguinte, tem deserto que pode ser que o diabo te... Diabo, tem deserto que você vai ver Deus, tem deserto que o cara foi pro deserto. Não, isso aí. E tem deserto que chegou e bateu na tua porta. Mas eu entendo tudo em relação ao deserto, eu acho que tem lições. E a ideia de Deus em relação ao deserto, como pai, como alguém que é amigo, como alguém que é provedor, Deus sempre vai levar a gente para ensinar alguma coisa. E uma das coisas melhores em relação ao deserto é saber usar o problema a seu favor. Eu acho que a razão de Deus te levar pro deserto é para você aprender coisas que você nem sabia que tinha. Mas depois que tu vai pro deserto, tu vai descobrir que tinha coisas que você nem sabia, que você podia, coisas que você não podia. Você vai pegar na Bíblia o tempo todo, você vai ver... Depois que o cara, antes do deserto, o cara sabia que não era ninguém. Mas depois que passava pelo deserto, ele descobria coisas que antes não sabia. A pergunta talvez maior sobre deserto é de Jesus, quando ele fala assim, o que vocês foram ver no deserto? Quando ele pergunta sobre João Batista, fala, o que vocês foram ver no deserto? Tem gente que está fazendo do deserto um espetáculo. Eita, Deus. Deixa eu ir para um rápido intervalo, daqui a pouco a gente volta. Eu vou querer tocar num assunto que o pastor Marcos levantou, que é fantástico. Às vezes, da comodidade que algumas pessoas enxergam em estar no deserto. Porque isso, de fato, se torna não só uma atitude de vida de dia a dia, mas às vezes uma cultura. E eu tenho medo quando isso se instala, eu não vou querer falar de política aqui, não estou aqui para isso, mas eu tenho às vezes dificuldade de entender programas de governo, porque acho que isso vai cauterizando a mentalidade do povo. E por exemplo, se você ganha abaixo de X, você vai ganhar um salário mínimo. E o cara nunca é motivado a trabalhar, porque quando ele trabalha, ele vai ganhar um pouco a mais e ele perde aquele benefício. Então, prefiro ficar pobretão e ter esse meu salário, essa minha bolsa, todo mês no meu ano, miséria. Do que trabalhar. Bolsa miséria, bolsa... Né? E existe isso, às vezes, na igreja também, aquilo que tu tá falando. É um desestímulo à meritocracia, né? Não é? Então, eu vou ficar aqui mesmo sendo um pobre coitado, porque eu tenho ajuda e é muito cômodo para mim. Não preciso trabalhar para receber ajuda de Deus, ou do governo, ou do pastor. Porque se eu trabalhar, aí vai mudar, eu vou ter que ajudar os outros, aí eu não consigo. Vamos falar um pouco sobre a cultura que isso cria na cabeça das pessoas. Tem gente que lucra, tem gente que ganha, tem gente que se acomoda dentro do deserto. O deserto é um lugar de comodidade, mas tem gente que se acomoda. Moda e gosta do negócio. Vamos para o intervalo, daqui a pouco a gente volta. Não sai daí, o Antenados volta já já.